Olha só, estamos aqui reunidos porque saiu um novo trailer da HBO de Lovecraft Country. E a gente vai explicar aqui nesse Omelete TV quem diabos é o Lovecraft e por que que você tem que ficar muito ansioso com essa série da HBO que estreia agora já em agosto. Então... O painel foi meio broxante, né? Tipo, a galera ficou falando ali muito sobre... primeiro que a produtora executiva não tava no painel, que eu achei, tipo, bem surpreendente ela não ter participado, né? Isso foi meio complicado, porque eu acho que tem duas personalidades centrais aí envolvidas em Lovecraft Country, que é a Misha Green, que é a criadora, e o Jordan Peele. Quer dizer, três, né? Porque tem o J.J. Abrams também, né? Que produz. Nenhum dos três estava. Tava só o elenco. Eu gostei do papo, eu achei que eles ajudaram a esclarecer para que lado que a série vai ser conduzida. E foi um painel também muito humano, né? Porque a série vai tratar muito sobre racismo e os atores, que a maioria do elenco é negro, compartilhou experiência sobre isso. Então foi uma coisa muito, muito poderosa, né? Mas no quesito, se você assistiu o painel para descobrir o que raios é Lovecraft Country e o que é Lovecraft, por sinal, você não sairia sabendo muita coisa, não. Eles ficaram evitando meio os spoilers, assim. A série se passa nos anos 50, 1955, ali no sul dos Estados Unidos, numa época difícil ali, de segregacionismo, e eles estavam fazendo mais uma ponte entre o que se passa naquela época e o que está acontecendo hoje nos Estados Unidos. Então eles não entraram muito no mérito aí, falar, puta, o que que tem de Lovecraft e tal. Mas, mano, aparece o Cthulhu no trailer, entendeu? Então, tipo, é Lovecraft. Eu até acho que eles já colocaram ali no trailer pra pegar bastante uma galera que não conhece, né, a obra, né? Eu tô até com o meu livrinho que eu terminei ali. Olha só. E é maravilhoso. E eu tenho que falar aqui, cara, eu sou uma pessoa que nunca leu Lovecraft. É até um pecado falar isso, né? Porque eu sou muito ligado só em quadrinhos. Então, quando eu ouvi falar que ia ter essa série, eu fui atrás do livro, porque o Jordan Peele tava envolvido, e eu falei, mano, o que esse cara tá fazendo? Eu quero estar por dentro. E eu amei isso daqui, cara. Eu achei maravilhoso, assim, a forma que ele mostra que o terror, às vezes, é um terror que tá próximo, né, das pessoas, ainda mais ele jogando ali pra década de 50, onde, como o resto falou, né, a segregação racial, o cara, ele tem que ficar ligeiro não só com o monstro, mas com outros tipos também de ameaças pra ele. Pois é, eles falaram bastante no painel de como eles estão caracterizando essa temática, né, social, através do fantástico, que é uma coisa que o gênero de horror faz muito bem. E eu gosto muito quando eles pegam justamente o Lovecraft pra fazer essa inversão, porque, olha, eu amo o trampo do Lovecraft, eu adoro a obra, mas que ele era um racista escroto, né? Então Sim. É bom que dá essa desvirtuada também, sabe? Você dá meio que uma tirada nele, mas ele tem uma mitologia incrível que pode ser explorada e pode refletir tanto os dias de hoje, qualquer época. É por isso que Lovecraft é tão atemporal, né? Que a gente discute desde os anos 20 até hoje, sabe? Lovecraft é uma grande influência, e se você pegar qualquer filme aí que tenha monstros do espaço, monstros no Ártico, monstros no fundo do mar, isso é muito Lovecraftiano. Tipo, O Enigma de Outro Mundo, que é um dos maiores filmes de horror de todos os tempos, não existiria se não fosse o Lovecraft. Então, tipo, a base é essa. Mas essa série e o livro que o Lodi tá lendo aí são interessantes porque não só eles desvirtuam e tal, mas eles invertem completamente o lance do Lovecraft. Porque o que que ele faz, o que que ele conta mais ou menos nos contos, né? Porque os contos dos mitos de Cthulhu são esses aqui, ó, que saiu inclusive recentemente aqui no Brasil pela Nova Fronteira, uma nova edição. Esses mitos, eles são meio que... dizem assim, tipo, tem uma região nos Estados Unidos ali no norte, nordeste, em Massachusetts, que tem vários grupos que meio que pegam fonte ali, tipo, do Pacífico Sul, da África, de vários lugares do planeta todo, e lá se concentram os grandes cultos e a galera que venera o diabo, que venera Cthulhu, que venera os grandes deuses da antiguidade, da origem do planeta e tal. E nesse caso, nos livros, essa galera sempre a galera mestiça, a galera pobre, galera pescadora, a galera sem instrução. E ele sempre caracteriza isso nas histórias de um jeito muito racista, assim. Tipo, ele descreve os personagens, tipo, sei lá, o terror de... Como é que chama esse conto? Terror de Winwood, uma coisa assim, eu não lembro o nome exatamente. De Innsmouth? Sombras sobre Innsmouth? Não é Sombras, é o outro. É um que, tipo, o cara é o filho do demônio, assim. É o filho do demônio, ele cresce mais do que todas as outras pessoas.
E, tipo, ele é um cara que é negro, ele escreve o beiço, o lábio mais grosso e tal. E aí, nesse que você tá falando, no Sombra de Innsmouth, os personagens, ele fala, putz, são os personagens que têm traços simiescos. E são os caras que você conseguiria escutar eles cantando na igreja terrivelmente à distância, como se fosse uma coisa meio gospel. Ou seja, tipo, ele sempre descreve que as pessoas satanistas são a galera tipo pobre e mestiça e miscigenada. Que ele acha que a mistura é muito ruim, tanto que nesse A Sombra do Innsmouth é a história de uma galera que tipo transa com as criaturas do mar. Basicamente. E aí o que acontece na série, pelo menos no que está sugerido no trailer, ele inverteu a parada. Tipo, os protagonistas é uma família negra que está indo para essa cidade porque eles têm alguma coisa de um legado da família que eles estão investigando. E o que fica sugerido no trailer é que os branquinhos bem vestidos e bem penteados é que são realmente os satanistas e a galera dos cultos secretos. Então ele inverteu completamente nessa série. Exatamente. E vale lembrar que a gente não chegou a falar, mas o livro ele é escrito pelo Matt Ruff, né? E esse cara, ele tentou vender esse projeto pra Fox, acabou não dando certo. Aí ele fez o livro e conseguiu fazer a série pela HBO, cara. Então o cara, ele já tava tentando. E eu vi uma entrevista dele falando também que muito do que tá aqui é experiência de amigos próximos que ele tem de negro, amigos negros, né? Que conversaram com ele no projeto do livro, cara. Então você vê que tem uma bagagem pessoal de outras pessoas que acaba agregando pra caramba, né, na obra. E também o timing para essa série vir é muito boa, não só pelo nome do Jordan Peele, que tá aí em alta desde que ele venceu o Oscar por Corra, mas também pós-Watchmen, né? Tipo, eu senti no trailer, tem uma vibe que lembra, parece uma mistura de deuses americanos com Watchmen. E eu acho Isso. que a HBO vai vender muito em cima disso. Tipo, se você gostou de um, assista o outro, sabe? Inclusive, eles mostraram no painel uma cena no finalzinho, que parece uma coisa meio Indiana Jones, Lenda do Tesouro Perdido, assim, que você tem que alinhar a luz da lua com um negócio para abrir portas secretas e tal. Tipo, isso tem uma pegada meio do Watchmen na série do Damon Lindelof, né? Um negócio assim, olha só, vamos investigar aqui esse passado misterioso e obscuro do racismo nos Estados Unidos. Então, eu achei também que tem essa pegada. Inclusive, esse conto que eu mencionei aqui, O Sombra de Innsmouth, é a grande influência do autor desse livro, porque, segundo ele, é uma das histórias mais racistas do Lovecraft, mas, ao mesmo tempo, tipo, ele tem uma descrição do linchamento, porque é a história de um cara que está passando desavisado sobre Innsmouth, que é uma cidade pesqueira, que tem essa galera que transou com os peixes todos. E ele falou que, para ele, é uma das histórias mais fortes sobre linchamento que ele já viu, assim. E isso tá no filme, no filme não, isso tá na série, porque é a história do cara que tá indo com a Mina e o tio dele para essa cidade, e a cidade é toda contra eles. Então Sim, pode ser, vai ter meio essa pegada. eu até digo pra galera que tá aí em dúvida, né? Tipo, ah, mas eu não conheço nada de Lovecraft, será que eu leio o livro ou vejo a série? Eu acho que nem eu vou tirar pela minha experiência. Eu não conhecia nada de Lovecraft, além do Cthulhu e coisas que a gente vê assim na cultura pop a galera falando. Mas eu sinto que eu não perdi tanto. É obviamente que eu vou perder um pouco, que nem o resto tá dando aí vários exemplos de contos, que é interessante você ter uma bagagem para você se aprofundar um pouco mais e entender as referências. Mas não quer dizer que você não pode ver, sabe? Na questão de, ah, eu vou me sentir perdido por não conhecer Lovecraft. Não, cara, vai de boa porque depois você vai atrás disso. Cara, eu acho que Lovecraft, a obra dele é tão difundida no horror e na cultura pop que é tranquilo você assistir sem ter essa base. É legal depois você voltar e reler, ele realmente tem trabalhos muito bons, só vale a leitura crítica aí, né? Sim. E eu acho que vai ser que nem o Watchmen, sabe? Que muitas pessoas não sabiam do ataque de Tulsa. Então você vai ver na série algumas coisas que aconteciam na época, que nem no livro já começa com a lei de Jim Crow, sabe? Tipo, eu que estudei muito sobre essa questão racial, eu sei o que ele quer dizer quando conta Jim Crow para poder chegar até um lugar. Então é interessante você também ir atrás dessas coisas que a série vai apresentar da questão da cultura negra, sabe? Eu acho que é importante. É uma coisa muito específica dessa coisa do sul dos Estados Unidos dessa época. Inclusive, eles falaram no painel que é sobre as cidades de quando o sol se põe. Eles chamam de Sundown Town. Se você é negro, você não pode passar por essas cidades depois que escurece, porque é meio tipo The Purge. É liberado. Você pode ser linchado, você pode Imagina. sofrer e tal. Então, cara, tipo, são coisas muito bizarras que a gente trata como se fosse ficção, mas isso existiu na vida real, assim como o lance de Tulsa no Watchmen. Então, vai ser interessante ver como é que eles tratam disso nessa série aí. Aí. Certo? Muito bem, muito obrigado. Ó, você tá aí,
assistindo esse vídeo, não sabe por onde começar e tal, começa aí pelos mitos de Cthulhu, que são os principais, Nas Montanhas da Loucura, que é incrível, um dos melhores contos do Lovecraft, uma das melhores novelas do Lovecraft. E diga aí nos comentários o que você está esperando para essa série da HBO. Se você acha que vai ser mais Watchmen, se você acha que vai ser um pouco mais parecido com o quê? Diga aí nos comentários, não esqueça de curtir o vídeo e assinar o canal.